Em Rio Preto, por exemplo, em menos de uma semana, em uma semana só, pouco tempo, né? Três lojas de rede, só que em locais diferentes da cidade, tiveram produtos furtados. Os prejuízos chegam aí a mais de 20 mil reais. A Melissa Alcântara agora chega ao vivo para poder trazer mais orientações para o pessoal. Tem que ficar esperto, né, Mel? Bom dia. Tem que ficar atento, viu, Rodolfo? Bom dia para você, para todo mundo que está assistindo a gente. Olha, o último furto foi ontem às 9h30 da noite. A empresa é uma loja de departamentos que fica instalada na Avenida José Bonia, uma das mais movimentadas aqui de São José do Rio Preto. E de acordo com o boletim de ocorrência, o fiscal ali da loja percebeu quando uma jovem de 23 anos passou pela área dos caixas com uma sacola e não fez o pagamento. Ele foi atrás dessa moça, abordou ela e começou ali a conversar, a perguntar sobre os produtos, sobre a nota fiscal. Ela ficou bastante nervosa e em determinado momento decidiu então fugir, saiu correndo e acabou levando um tombo, viu, Rodolfo? Aí os responsáveis ali pela loja chamaram não só a Polícia Militar, como também o SAMU. Ela precisou ser socorrida, atendida, teve inclusive um rompimento ali no joelho, um problema ali no joelho que precisou ser encaminhada para a UPA, mas isso não a livrou da prisão em flagrante pelo crime de furto. Na sacola dela tinham várias peças de roupa, somando aí mais de 4 mil reais. O delegado, pelo tipo de crime, arbitrou fiança, mas ela não fez o pagamento, então foi presa em flagrante. E horas antes, ali nessa mesma avenida, só que dentro de um shopping da cidade, em uma loja de roupas e também de cosméticos, o gerente, dando aquela circulada, não é, pela loja, percebeu que em um determinado setor as araras estavam completamente vazias. Ele chamou ali o funcionário que cuida daquela parte e perguntou se ele tinha feito alguma mudança, se estava fazendo alguma arrumação. O funcionário falou que não. Aí esse gerente foi então checar as câmeras de monitoramento e teve ali a surpresa. Observou que entraram quatro pessoas, dois homens e duas mulheres, e tiravam sacolas dos bolsos, sacolas vazias. Enchiam as sacolas de produtos, de peças de roupas, e aí eles saíram. Depois de alguns minutos, voltaram para a loja, repetiram a cena e foram embora novamente. Os funcionários só perceberam horas depois e o prejuízo é de cerca de 23 mil reais. E foi essa mesma rede de lojas que foi a primeira vítima da semana. Você falou que foram três aí em apenas uma semana. Foi essa mesma rede de lojas, só que dentro de um outro shopping. Um funcionário percebeu ali uma atitude suspeita de uma moça de 24 anos, ficou observando ela. Ela foi saindo da loja com uma sacola e aí ele então fez a abordagem e na sacola tinham mais de R$ 1.000 em peças de roupa. Ela não ofereceu nenhum tipo de resistência e foi encaminhada também para a central de flagrantes. A gente vê que realmente as pessoas estão ousadas, abusadas, mas que em muitos casos estão sendo pegas, não é, Rodolfo? E aí, cara de pau desse pessoal, né, Mel? Você relatou aí que a pessoa, né, esses suspeitos, eles foram até a loja, pegaram essas peças de roupa, foram embora e depois tiveram a cara de pau de voltar no mesmo local para furtar mais peças de roupa ainda. Mas vale o alerta sempre, né? Normalmente essas lojas de rede aí, elas são muito grandes, tem muito movimento, né? Só que também existem câmeras de monitoramento. E com certeza essas imagens aí serão usadas para que a polícia possa fazer as investigações. Esses casos que a Mel trouxe para a gente, aconteceu também recentemente em um shopping em Araçatuba, também em uma loja de rede, ou seja, os bandidos estão sempre inovando, sempre criando alternativas para aplicar esses golpes. E aí a polícia precisa realmente também rebolar um pouco mais para conseguir identificar e principalmente prevenir esse tipo de ação. Mel, obrigado, viu, pelas suas informações.